Fala galera, eu sou o Rafael Ariello e esse é mais um vídeo do Gordo Original. Hoje eu tô aqui num restaurante que é super estranho. É, hoje eu estou aqui no Forno, um restaurante que tem um conceito meio downtown, meio subúrbio, meio centrão assim, mas que é incrível e tem uma comida incrível. Vamos conferir comigo, bora! Hoje a gente tá aqui no Forno, um restaurante que tem esse conceito meio downtown, assim, ele fica bem no centro de São Paulo, próximo ao bairro de Higienópolis, próximo ao Augusta, próximo a vários lugares. E os caras têm uma comida fantástica, galera. Esse é o principal. Então, eu acho muito louco isso desse restaurante, porque você chega aqui, quando você olha a entrada, você fala, meu Deus do céu, o que será que servem aqui, né? Porque não parece um restaurante, mas na hora que você sobe, vocês viram o quanto é bonito aí, né? Então vocês pediram e nós estamos aqui hoje no Forno mostrando pra vocês como é esse restaurante, beleza? Então agora eu vou dar uma olhada aqui no cardápio, vocês vão acompanhar junto comigo e a gente vai ver o que, que tem de maravilhoso aqui pra gente comer. Bora! Galera, dá uma olhada em como é a porta do banheiro aqui. Olha a torneira, dá um ligue em tudo. Dá uma olhada, ó. Ó, sim, tá tipo um banheirão normal, né? Ó o gordo ali, ó. Ó, galera. Tá vendo? É tipo uma porta daquelas de empresa, ó. É bem louco, né? E agora se liga, ó. Uma pia pra lavar a mão. Olha como é. É da hora isso, cara. Eu acho mó barato isso. Galera, aqui são os mesmos donos lá do Holy Burger. Holy Burger é uma hamburgueria aqui em São Paulo. Tá aqui do lado, no quarteirão ao lado. E eles têm também esse conceito de downtown. Só que o Holy Burger é mais rústico ainda. Você entra lá, tem parede rebocada. É tudo meio tipo estranho, assim, bem downtown mesmo. Aqui não, aqui você tem essa impressão de downtown, que a hora que você entra, a hora que você sobe a escada, mas depois, a hora que você chega no salão, você fala, eita porra, o negócio é show de bola. Bora, bora, vamos comer que eu tô com fome. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings. You have to admit, I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see.
anger is misplaced. And I'm gonna tell ya, don't hate me cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7. And I ain't never gonna stop. Bom, galera, então agora chegou aqui a entrada. Essa entrada aqui chama carne cruda. Vou dar uma olhada aqui, ó. Então ela é uma entrada com carne de wagyu ou wagyu, né? Que é um boi que ele é criado confinado, ou seja, a carne é muito mais macia, ela é bem marmorizada. Vem com limão, queijo grana padano, pimenta, e aqui eles não falam, né? Aí acompanha um pãozinho deles, mas eles não falam. Isso aqui é mostarda de Dijon, galera. Tá vendo? E vem com alho também. Basicamente é um tartar de carne, uma carne bem macia. Vamos provar agora para ver se isso aqui é sensacional. E detalhe, esse prato custa R$35. Se você paga R$7 a mais, você ganha uma porçãozinha de fritas. A fritas deles é normal, não tem nada demais, é uma boa batata frita e pão. Vamos provar. Carne crua mesmo, quem não gosta não peça esse prato, mas peça porque é bom. Eles aqui tem três tipos de azeites, o azeite normal, com alho e com pimenta, se não me engano. Sempre põe azeite nesse prato que acompanha muito bem, fica equilibrado, fica show de bola. É o que eu vou fazer agora. Coloquei o azeite de alho, ficou fantástico, fantástico. Isso aqui é uma delícia, galera. Se vocês vierem aqui, vocês têm que pedir essa entrada porque é muito bom. Nossa, muito bom, muito bom. Amei. Bom, galera, agora eu vou destruir essa entrada aqui e a gente já volta para mostrar para vocês o prato principal. Tô feliz. Cara, o engraçado é que assim, o wagyu ou wagyu, ele é um boi que tem gordura entremeada entre as fibras da carne. Ou seja, se você pega um bife desse, você frita, você faz grelhado, alguma coisa do tipo, ele vai ficar extremamente macio. Só que o mais louco aqui é que ele está cru. E mesmo assim, ele está absurdamente macio. Eu não sei o que dizer, essa entrada é fenomenal, galera. Muito boa mesmo. Nossa, já quase comi tudo. Comi até com batata frita agora porque acabou o pão. Ô forno, manda mais pão, né? Olha essa pizza, ela é crocante, ó, dá pra você cair tudo, derrubei tudo, eu tô muito empolgado. Galera, dá um liga, vê seu ovo crocante, meu. Amanhã, cara. Essa é a pizza marguerita deles. É fantástica, fantástica, é muito bom. A massa é crocante, o molho é gostoso,
queijo que eles têm na pizza é muito bom. Meu, é divino isso, galera. Custa só R$25, hein? R$25 um prato principal. Uma pessoa pedindo uma pizza, tá tranquilo pra ficar satisfeita. Bom, galera, essa aqui é a pizza schiacciata caprese. Ou seja, ela é uma pizza que não vem redonda, ela vem assim, ó, meio retangular, né? E nela vem manjericão, tomate cereja, burrata, que é um queijo, um queijo italiano, né? Um queijo redondo, e vem grana padano também. Ou seja, é basicamente uma salada caprese feita uma pizza com ela. Fantástico isso. Vamos provar agora, vamos ver se isso aqui é bom. Vamos ver se isso aqui é maravilhoso, porque, meu, parece ser. Olha o tanto de recheio. Essa aqui, galera, custa R$35, viu? Tô louco pra jogar o azeite deles aqui e comer. É muito boa, galera. Mas assim, pra vocês não terem surpresa, o queijo vem gelado em cima, tá? Ele é colocado depois. Porque se colocarem ele antes no forno, vai encher de água, com certeza. Ambas são incríveis, mas se for para eu pedir uma delas, eu pediria a Marguerita, porque ela é mais tradicional zona, não sei explicar, gostei muito mais da Marguerita, que é mais simples e muito mais gostosa. Essa aqui é ótima também, mas eu ficaria com a Marguerita. Ó, galera, uma coisa legal que eu ia mostrar para vocês. Na Itália é muito comum ter os dois tipos de pizza, ó. Esse e esse, qual que é a diferença? Esse aqui é o que eles chamam de pizza branca, que não vai molho de tomate, ó. Não sei se vocês conseguem ver aqui, ó. Tá vendo? Não tem molho nenhum, tá? É massa, ó. Tá? Então isso aqui é muito comum na Itália. Lá, muitas pizzas que vocês pedem, não vai molho vermelho. Por exemplo, a quatro queijos ou a carbonara. Não tem molho vermelho. É o que eles chamam de pizza branca. Galera, isso aqui é pura emoção. Quem sabe, quem me conhece, sabe que eu sou louco por sanduíche de pastrame. Eu vivo por São Paulo procurando um bom sanduíche de pastrame. E não é que eu encontrei. Esse lanche aqui do forno é fantástico, cara, fantástico. É a segunda vez que eu como ele. Nossa, a primeira vez eu fiquei assim, babando, querendo mais. E hoje eu tô voltando pra comer mais. Gente, isso aqui é um absurdo. Lembrando, ele é grande, tá? Custa R$40 esse lanche. Ele é grande. Se você pedir ele em duas pessoas magras, vocês até conseguem comer. Mas ele é ideal para um gordo original. Então, claro, né, gente? Agora vamos comer isso aqui. Já tá caindo, já. Dá uma olhada, galera. Vamos? Obrigado, Deus dos gordos. Isso aqui é divino. É o manjar dos deuses, gente. Galera, nesse lanche aqui vem pastrame, picles de pepino, uma maionezinha. E é o suficiente pra ficar fenomenal. É um pão deles que eles assam aqui. Então o pão sai quentinho, eles jogam na chapa. O pão vem até suando na mão de tão fresco que ele tá. Muito bom, galera. Você tem um prato que você entra aqui no restaurante, você é obrigado a comer. É esse lanche de pastrame, galera. Ele é fantástico, eu posso dizer. Até então ele é o melhor lanche de pastrame de São Paulo. Eu nunca encontrei um lanche de pastrame tão bom.
Vê se cheia que ele tira. Eu sempre vou ter uma carta embaixo da manga. Ou uma pizza. Bom, galera, então hoje esse aqui foi o Gordo Original no Forno. Cara, o resumo aqui do que eu posso dizer desse restaurante. A frente do restaurante engana demais. Você olha isso aqui que tá atrás de mim e fala, meu, que lugar bizarro. Mas a hora que você sobe, a hora que você entra no restaurante, você vê um lugar completamente diferente, super agradável, uma luz que não é forte, a comida que é muito boa. Ai, sei lá o que dizer daqui, fui muito feliz hoje aqui. Posso dizer que entrou aí no meu hall dos restaurantes favoritos de São Paulo, muito legal. Uma coisa que eu reparei, a cozinha do forno ela é muito pequena, então eu reparei em algumas coisinhas. O molho deles é pré-preparado, eles só tem um lugar onde eles guardam ali, mas ele vem num sacão, eles jogam lá. Batata também, tudo é muito pré-preparado, porque eles não têm espaço para ter tudo isso, né? Porque eles têm alguns pratos, então eu acho que a única coisa que eles preparam na casa mesmo são as pizzas, né? A montagem das pizzas e o pão, que eles assam aqui, eles devem ter um forno lá, que o pão sai quentinho. Mas eu acho que esse pão deve vir congelado aí, pré-preparado para eles também. Outra coisa, galera, eu não pedi a sobremesa daqui porque eu não acho que valha a pena. Ela custa mais ou menos 16, eu não lembro aí, vocês deram uma olhada aí no cardápio, mas ela é pequena. O segredo dessa sobremesa em si, eu já sei e eu faço ela em casa, né, que é o pudim deles na lata. Então eu não vejo algo tão especial, mas você que não conhece, prova, porque é um pudim cremoso, super saboroso, vale a pena, tá certo? Bom, galera, então eu vou indo. Tchau. Galera, uma coisa que eu esqueci de falar. Eu comi muito aí hoje, muito mesmo. E mesmo assim, a conta deu mais barato do que no Outback. Então, só pra vocês terem uma base de preço aí, eu sei que eu falei o preço dos pratos, mas, cara, com 150 reais aí em duas pessoas, vocês comem demais. Mas, então, o que eu quero dizer é assim, você vê, né? Às vezes um restaurante aí de rua, que é um restaurante legal, bonitão, diferente, com comida muito boa, sai mais barato que o Outback, que a gente tá acostumado aí sempre. E a gente tem medo de outros restaurantes achando que é caro, né? Então, fica a dica aí pra vocês, beleza? É isso.